24. Ela é tão bonita, toda diferente. Cabelinho curto, ela é tão inteligente. Ele é guitarrista, todo atrapalhado. Alma de artista, meio desligado. Ela é de outro mundo, gosta de aventura. Dizem que o garoto é cheio de frescura. Ela é destemida, desconhece o medo. Ele é meio frouxo e isso não é segredo.